MCA-TV apresenta uma distribuição Universal Filmes. O Pica-Pau em... O Vendedor Insuportável. Versão brasileira AIC, São Paulo. Conte de novo como conseguiu aquele tapetinho de urso, tio Pica-Pau. Bem, eu era caixeiro viajante naquele tempo e encontrei esse urso aqui nas minhas andanças. Eu sou um urso, e urso no inverno me inverno. Pica-Pau doido! Preste atenção, senhor! Quero ter um sono tranquilo? Eu vou dar um jeito nisso! Experimente o tapa-olho Horas Felizes! Ele garante os mais lindos sonhos! Boa noite e divirta-se! Que eu tenho umas balazinhas aqui. Ah. Agora marche. Meia volta. Pronto. Mire. Atire. Puxa vida, que bagunça. Tente esse sonorífero com ducha embutida. É muito quente. E manso. O que tem aí, pai? Um pica-pau enfadonho. E que tal ele?
Tem a sua altura, sem bigode e fala demais. E tem cabelos vermelhos, pé amarelo, sem bigode e tem... Desculpe, Charlie, esse lugar está ocupado? Ponte quebrada. Antiga guilhotina. Está preparado para a lâmina, Charlie? E assim consegui o tapete de urso. Boa noite, tio Pica-Pau. Boa noite, crianças. Boa noite, Charlie. Boa noite.